Como é que se dança essa jossa? O gringo sabe. Traz ele. Sabonete. Dança com ele para mostrar. Pode tocar. Sabe o que o pessoal da sua companhia resolveu? Não vão dar um tostão pela sua vida. Sabe o que eu já resolvi? Vou lhe sangrar para ver se seu sangue é diferente. Senhor. Paulo Maria. É. E você, Santinha? Deixa ele embora. Eu vou com os Sebrangicos. Gringo à vontade. Volta! Pode tocar! Você, seu cabra, tá pensando que não lhe reconheci? Tá indo pra onde? Sigo meu destino, capitão. Cabra. Acho que vosmecê tá abusando da sorte. Avião! Não quero vosmecê nessa viagem. Dá um jeito nesse cabra. Não estou gostando da sua presença. Avião! Avião! Deixa. É assim mesmo que eu quero. Toca! Vai tocar!